Na fila da almost done. Looks like Zachary is putting the train on Benjamin's butt. Zachary, o que que você está fazendo? What are you doing? O que que você está fazendo? Pula, pula, pula. Oh my goodness. Zachary, sai de cima do Benjamin, Zach. Benjamin, você gosta que o Zachary fique em cima de você? Yes. No, you don't like Zachary on top of you, right? And he's trying to get on top of me. Zachary, fala oi. Oi, Brasil. Oi, Brasil. Benjamin, fala oi, Brasil. Oi, Brasil. Tudo bom? Tudo bom. Meu nome é Benjamin. Nome Benjamin. Eu sou brasileiro. Eu falo português. Eu falo espanhol. E eu falo inglês. Cuidado, Zacarias Velasco. Aqui tá Lili. Lili! Eu tenho 3 anos de idade. Vou fazer 4 em 1 mês e meio. Hoje é 25 de janeiro de 2007. Elizabeth vai fazer 1 ano em 2 semanas. E a gente vai pro nosso cruzeiro agora, dia 29 de janeiro. É, o Benjamin tá assistindo o programa favorito dele, que é Thomas and Friends, a história de um trenzinho com vários amigos que se ajudam mutuamente. Ok? E aqui meu quarto é uma bagunça, mas não reparem, por favor. Eu acho que faz cosquinha esse trem, viu? Tá com a pilha ligada. Além de fazer o barulhinho, deve fazer cosquinha, massagem na bundinha do bem. É engraçado isso. Que lembrança bonita que eles vão carregar pro resto da vida. Ok, minha gente, isso é tudo. Um beijo. Amo muito vocês. Tchau.